assistência. Byli pojitméně stranou, loptu do Vasilča. Traží Vasilič Galva, Kaká mu dorazí, 1-0 za Slobodu. Kaká v gol, Galva. Tira do caminho, Faeza. Продолжение следует...
quase isto da equipa dos Chaves. Grande luta agora pela posse de bola. Fala. Mihajlović para Tiago. Protege Tiago. Tiago, ali uspeo je Tiago da ustane i da se održi sada na nogama, krene napred. Bayern i Schalke. Janičić, Tiago Galvao, dobro se snašao u ovoj situaciji. Entrou muito bem este médio. Jefferson, Tiago Galvão, Domingos Duarte. Pode ter ganho lugar na equipa para o próximo. Já passe agora para o William, consegue fazer o corte de Zelas. Assistência ainda de Tiago Galvão. Lá está a capacidade de ganhar segundas bolas do Tiago Galvão, algo que o Bressa não tem. Entrou bem no jogo. Está o William, o avançado dos Chaves, rosto de Galvão. Jefferson, depois Tiago Galvão na recuperação. Jefferson, William. Um corda de bola comprometedora aqui do Xande, que deixa a equipa do Chaves. Matheus Pereira. Galvão, devolução a Matheus Pereira. Final da primeira parte. Apenas um dado curioso, há pouco o problema com as botas do Gonçalo Paciência prende-se com o facto de ter partido um dos atacantes. Há vidas, mas até a última vez desmoreceu um pouco. O Porto está muito forte nesta fase. Java para Davidson, tenta entregar a Tiago Galvão. Galvão, Tiago Galvão para Matheus Pereira. Um contra-ataque pudesse criar alguma aflição à defesa do Desportivo. Está, recupera pela pressão alta. William, recupera bem. Ainda William. Bressa, trabalham os dois médios da equipa da casa. Está Tiago Galvão para Matheus Pereira, os dois jogadores que acabaram. Deixa Nuno André Coelho para Tiago Galvão. Pisa bem, tira do caminho Feza. É
Drašković do Obradovića. Thiago Galvão. Galvão para Paulinho, cruzamento de Paulinho, Willian no cabeceamento, a ceder ali para o interior da área.